que voava ao redor do trono de Deus. Solta essa voz ungida, vai, vai. João viu os sete castiçais de ouro. E no meio de sete castiçais. E no meio dos sete castiçais. Olha quem estava. Um semelhante ao filho do homem. Quem era este homem? Quem era este homem? Era Jesus de Nazaré. Eu quero ouvir São Sebastião soltar a voz comigo aí. João não pode suportar todas essas maravilha de Deus preparadas para os seus filhos. E é pra você herdar a todas essas bênçãos. Quem vencer? Tem vencedor aqui? Levante a mão e diz glória a Deus. E eu também espero ver quem o que foi morto e reviveu. A morte ele venceu, oh glória! E com isto a vida eterna nos concedeu. Mãozinha pra cima, assim, um, dois, três, solta essa voz, vai! Foi sonho, não. Ele viu essa cidade sendo construída para...